Alexandre Tagawa, estamos aqui nesse apartamento decorado de 85 metros quadrados do Turmaline para te dar algumas dicas de decoração para você já ir se inspirando. E a sensação que a gente tem é amplitude e integração, literalmente, né, Ale? Me chamou muito a atenção a quantidade de ambientes que foi possível inserir nessa planta. Começando aqui pelo home office, olha só, um home office super confortável. Claro, nós precisamos hoje ter um ambiente para trabalhar em casa, mas um detalhe interessante é que aqui nós temos dois ambientes, né, Fê? Exatamente, a gente conseguiu contemplar o home office e também um bar para você receber a família, os amigos. E a gente aqui usou muitos elementos para trazer mais aconchego e modernidade. Por exemplo, o papel de parede, que já tem uma sensação de tecido nele. Essa estante aqui, que tem um estilo industrial. O painel ripado, que se repete em vários momentos da decoração. E o projeto de iluminação tá belíssimo, além do porcelanato, que também traz modernidade e amplitude, né, Ale? É um apartamento de 85 metros quadrados, não se esqueça disso. Bem aqui para a cozinha, olha que interessante, um objeto de design, que é esse balcão, dividiu os ambientes. Amplitude, porque hoje nós queremos estar muito em contato com a família. Enquanto a gente está cozinhando, a gente consegue conversar com os filhos. Então olha só que interessante. Lembrando que o misturador tem água quente. Então olha que interessante, foi possível. E claro, amplitude, que é o ponto mais interessante desse apartamento. Vamos continuar mostrando quantos ambientes tem nessa planta? Olha aqui a sala de estar, gente. Ela é totalmente integrada com o home, através desse belíssimo sofá, que é o mesmo sofá, dividindo somente o encosto. Virou um conceito super tecnológico, moderno e aconchegante, né? Aproveita melhor o espaço e você divide ambientes. Home, além disso, você tem aqui uma sala de estar, um lounge, para você receber muito bem os seus amigos. E olha só, o revestimento de madeira ripada continua trazendo todo esse aconchego na decoração desse apartamento. E aqui nessa varanda gourmet, qualquer convite vai ser um sucesso, né? E eu adoro demais esse ambiente, eu adoro fazer churrasco. Olha só que interessante esse ambiente, olha só. A churrasqueira, cervejeira, você tem uma televisão para você assistir jogos, filmes, o que você quiser. E olha só como a decoração participa também do mesmo que nós vimos lá, né? No living, exatamente, você tem a madeira ripada aqui também, revestindo a churrasqueira, os armários, fantástico. E Fê, outro ponto interessante é uma mesa de jantar de 6 lugares, super confortável. Além disso, você tem um aparador para você guardar suas louças. Então assim, mais ambiente nesse apartamento de 85 metros quadrados. É impressionante. Vamos conhecer a suíte? É muito lindo e aconchegante, né? E você pode deixar o ambiente ainda mais sofisticado com projeto de iluminação, como por exemplo atrás da cabeceira. Fica super legal, né? E com esse closet super moderno, dá pra deixar bem organizadas as roupas do casal. Ah, e o banheiro também é maravilhoso, com muito espaço. Você pode deixar ainda mais sofisticado com uma iluminação indireta. E aí, curtiu as dicas? Já se imaginou morando aqui no Turmaline? Então aproveita e venha conhecer os 4 maravilhosos decorados. Te esperamos!